Sim, senhoras e senhores. Hoje, agora, nesse exato momento, a Fanfarra Impacto irá executar um show de fanfarra. Com a primeira peça, Primeiros Erros, a segunda peça, Beatles 1, na sequência, Menina Linda, Fame encerrando California Dreams. A saída será a música 751 do Rolling Stones. Atenção, stop! Para as mensagens! Permissão concedida, impacto.